Fala pessoal, muito bom dia a todos, tudo bem com vocês? Estão me ouvindo aí? Estão me ouvindo? Mentoria, mentoria. Todo mundo bem aí? Todo mundo me ouvindo? Estão vendo? Ah, legal, legal. Ah, tem que estar tudo bem, cara. A gente tem 85% da carteira na venda, não tem como tá ruim para vocês, né? Ah, pode não, porra. A vida tá toda esquisita, né? Mas os trades, enfim, a gente conseguiu se arrumar, né? Mas vamos lá. O mercado abrindo, tá? Em gap de baixa, tá? Deixa eu só colocar aqui o meu gráfico, tá? Em gap de baixa, né? O índice abriu já em gap de baixa e não parou de cair, saiu já o dado importante que tinha para sair hoje, enfim e tal. O mercado neste ponto aqui, né? Tem uma linha de tendência, daqui a pouco a gente mostra com mais detalhes e tudo mais e tal, tá? Mas assim como ontem, né, ele vai estar agarrado, né? Então ele vai, mas quer voltar, né? Ele vai, mas quer voltar e tudo mais, tá? Mas só o fato, pessoal, dele abrir com esse gap de baixa já dá uma aliviada. Por exemplo, a gente está vendido em Sula 11. A nossa saída parcial é 39,93, ela está abrindo a 39,00. E é muito provável que ela não abra acima de 39, tá? Ou seja, a gente vai ganhar quase 3% a mais do que a gente achou que ganharia, tá? Então, vai poder desmanchar um pouco das opções que a gente tem, né? Então, a coisa vai andando, tá? Então, vai ficando mais... interessante, né? Então, aquela medo que a gente tinha de novo a gente ter feito, porque, cara, o que talvez vocês não façam ideia de que o que a gente fez nessa mentoria 2 foi realmente um negócio muito, muito, muito legal e só não foi legal o desfecho das duas primeiras pernas de mercado, né? E agora a gente tem chance de, enfim, pegar um desfecho bom, se protegendo e tal. Eu acho que estamos no caminho certo aí. Tomara que o desfecho, né, quer dizer, o trabalho foi muito bem feito por todos, né? A gente se ajuda aqui, não sou eu só, né? Sou eu, é o Bertani, é o Léo, é vocês dando ideia e tudo mais e tal. Eu acho que o trabalho foi por 3 vezes muito bem feito, tá? O desfecho, né, que não depende da gente, depende do mercado, é que a gente não sabe tão bem como é que vai ser, tá? Mas a gente tá... Eu tô pelo menos otimista, tá? Vamos lá, pelo menos para abertura. Depois pode voltar a subir, não tem problema não, tá? E vamos que vamos. Gente, a Vale abriu, as mineradoras estão fracas lá, Posso te dizer se não está fácil a gente pensar naquela operação de retorno às médias, não, tá? Porque os bancos são a lástima, né? Vale e siderúrgica estão fracas, tá? Talvez eu fizesse alguma coisa com Magazine Luiza ou com Itaú. Eu acho que se tivesse que escolher uma para retorno às médias, seria ou Magazine Luiza ou Itaú, tá? Qual que é a parcial de Bepan, vocês lembram, gente? Porque ela tá... Olha... Caraca. Bepan, ela tá abrindo a 4,52. Ah, tá. Tem aqui, né? SMTO estopado, né? Era boi de piranha, né? A gente sabia que tem tudo pra cair, né? Mas a gente precisa de proteção. Então o São Martinho virou pó, né? Agora não tem mais essa proteção aqui, tá? Bom, a Bepan, a saída parcial é 4,50. Bertani, a gente podia... Bom, vamos abrir o mercado agora, vamos deixar ver. Agora podia até durante o leilão, né, passar essa informação para vocês, mas já foi, né? Não está distante dos 4,50. R$4,50, foi tudo executado lá, sobrou 6 mil papéis, acabou, não tem mais nada, tá? Parabéns aí para quem ontem, né, se aventurou a vender Bepan, já deu saída parcial, tá? E com isso, pessoal, a gente vai sair das primeiras 150 opções, lembrando da nossa conta que a gente teve lá na aula de mentoria, tá? A gente tem, para cada ativo novo na venda, 150 opções comprado, tá? Então agora a gente vai vender agora eu não sei ainda, deixa eu fazer minha conta aqui, tá? Mas a ideia é vender as 150 opções, mas deixa eu pensar um pouco mais aqui, só para não falar besteira, tá? Mas enfim, Bepan foi a operação de ontem, né? A gente vai vender, Bertani, então a 2,50, que é o preço de compra, né? A gente, claro, poderia chorar no book, tá? Mas a 2,50, 150 opções daquelas que a gente comprou ontem, porque se a gente saiu do papel, a gente não precisa mais da proteção. Lembrando, eu não estou aqui para ganhar dinheiro com opção, a opção é só a proteção, tá? Perfeito? Então a primeira saída da opção a 2,50, tá? E é claro, né, é metade dos 150, né, não é de 150 porque a gente não saiu de Bepan inteiro, então é de 70 unidades de opção ou de 80, enfim, tá? Isso, 70 opções a 2,50. Aí na próxima a gente sai de 80, né? Porque o miolo disso é 75 e 75 não tem jeito, né? Já que o lote padrão... É, bom, eu falei de duas que poderiam voltar na média, né? Eu poderia voltar a subir. Uma é Magazine Luiza, que já subiu, tá? E a outra é ITUB. Se eu fosse tentar, eu tentaria em uma das duas. Mas ITUB, antes de fazer uma nova máxima, ela fez uma nova mínima, né? Então não foi tão óbvio, né? De repente pode valer para BBDC, para BBAS também, tá? Só não acho que isso seria interessante na CSNA. Aliás, vocês estão vendidos em CSNA, né? A gente está fazendo aquela operação que a gente chama, a partir de hoje, de timing trade, não é isso? É uma operação onde a gente começa no day trade, se tudo der certo a gente leva para o swing. É um nome mais bonito, mais agradável, né? Mais sério e tal, né? Então a gente vendeu a 7,77 e o stop está em 8,01, que é o que a gente combinou, que era o preço médio que ficou, né? E boa sorte para vocês, tá? Jorge, cara, para te responder isso é complicado pra caramba, tá? Porque é meio que você tem que te responder se vai parar de cair ou não, e não tem como saber. O que eu sempre acho legal é colocar um limite, coloca um limite nessa operação aí. Pô, eu comprei Centauro, caiu, eu não tava na mentoria, não sabia nem o que era stop, mas agora eu sei, então eu vou colocar um limite, né, cara? Que seja 5% abaixo do preço que tá agora, mas tem que ter um ponto, se é curto prazo, para você desistir da operação em algum lugar, entendeu? ITUB não deu nem compra ainda, né, gente? Já tem gente tomando stop de ITUB que não deu nem compra ainda, né? Antes de fazer uma nova mínima, tem que fazer uma nova máxima, né? Se ela fez nova mínima primeiro, não deu nem compra ainda, né? A compra é se romper a máxima desde que não faça a nova mínima, né? Mas se der compra, a gente vai falar, tá? A Magazine Luiza rompeu a máxima, não fez uma nova mínima, ok, deu compra, agora já estava na média. Mas mesmo assim é a única que faz sentido, né? Não tem outra coisa aqui diferente disso, tá? ITUB rompeu a máxima antes de romper a mínima? Bom, eu vou olhar porque agora... Cara, desculpa, mas o candle das 10h10 é esse aqui, né? Das 10h11. Primeiro, ela rompeu a mínima, tá? E depois foi lá e subiu, né? Então... Mas enfim, tá ok. Se rompeu a máxima, tomou stop, paciência, tá? Assim, o que eu vi, o que o minuto mostra não é isso. Mas enfim, Tá ok. O que eu sei é o seguinte, para mim não deu entrada. Se romper a máxima, vale a pena a entrada aqui, que é os 21,40, tá? Ou nela ou em Magazine Luiza. Como Magazine Luiza já foi, fica atento para quem pegou Magazine Luiza com esse ponto aqui de R$56, tá bom? Nossa, gente, que confusão. É lógico que a estratégia é só no gráfico de 5, né? A gente tá falando disso. Agora, como é que eu vou saber se tudo primeiro rompeu a máxima ou a mínima? Eu tenho que olhar um gráfico de 1 minuto, é isso, né? E no gráfico de 1 minuto, pelo menos o que eu enxerguei, ela primeiro rompeu o fundo, depois rompeu a máxima. Mas esquece, é coisa do passado, tá? Vamos pensar aqui, ó. Se romper 21,40, bota o stop abaixo do fundo e tenta pegar a operação de correção nas médias, tá? Se for, tá? Me ajuda com Marfrig o seguinte, a gente tem saída nela, a gente está comprado em Marfrig com stop, se eu não me engano, com saída parcial a 15,19, tá? Marfrig 15,19, tá? Fica bem atento com essa região de R$15, tá? Porque é um ponto que, se ela não passar, de repente a gente vai antecipar aí a nossa saída parcial, tá bom? A saída final de Sula 11, porque é o seguinte, a parcial é R$39,93, tá? A gente tá vendido nela e ela tá abrindo, só pra vocês terem uma ideia aqui. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. A R$38. Agora ela tava abrindo até agora a 37, então esquece. Já daqui a pouco, eu tava abrindo com queda de 10%, agora já tá com... Tá só esperando ver liquidez. Então, enfim, aqui a gente tem que torcer para abrir abaixo de R$39,93 para a gente já sair, fazer saída parcial, tá? Ela estava agora, até agora há pouco, abrindo perto disso aqui. A gente poderia também pensar em antecipar, mas não é o caso, então deixa para lá, tá ok? Abriu, tá? Parabéns aí para quem tá na operação, ela tá caindo, até um número esquisito, né? 7%, tava 6,66, 7%, então a gente conseguiu fazer saída parcial, é a história, né? E se pula o stop, né? Bom, se pula o stop e contra a tua operação, você perde um pouco mais, né? A favor da sua operação, você ganha um pouco mais, né? Então, felizmente, dessa vez, a gente ganhou um pouco mais, porque conseguiu sair num nível melhor, tá? A saída final está em 36,60, tá? Vamos ficar atento, porque de repente isso aqui vai parar de cair nos 37 e aí a gente antecipa e capa o gato desse ativo, é um a menos para a gente se preocupar, tá? Mas, felizmente, tá? Enfim, é um a menos para ter risco, tá? Aliás, pessoal, eu vou fazer o seguinte, tá? Depois eu mudo o stop. Eu vou mudar a saída final de Sula 11. Eu acho que a gente pode ganhar mais dinheiro aqui. Eu vou colocar aqui a 3401, tá? Bertani, avisa pra mim o pessoal via app, tá? E também lá no grupo de Telegram, que a gente decidiu esticar. Assim, veja só. Pode ser que ela suba e a gente sai do resto do stop, não tem problema. Eu não tenho esse poder e nem pretensão de adivinhar nada, tá? Mas se ela continuar caindo, eu acho que a gente pode ganhar um pouco mais. Então eu vou querer ficar um pouco mais no papel. Então mudando o alvo final da operação, assim como a gente fez hoje também com o SUSB3. Mas SUSB3, eu tô numa dúvida cruel aqui na minha cabeça, se eu zero ela ou não, porque hoje tem balanço. Enfim, depois eu resolvo isso aí, durante o dia eu vou resolvendo isso. (10h23), tá? Daqui a 7 minutos começa daqui a 7 minutos começa o mercado, enfim, tá? Olha o que eu tô falando, Karina. A gente tá provavelmente numas 12 operações, tá certo? No mínimo, né? Eu vou olhar aqui, ó, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, GNDI, 13, 14 operações, tá certo? A gente tem 13 operações com ganho. Mas está todo mundo falando de São Martinho que estopou. O ganho que a gente está tendo em 13 operações deve ser 10 vezes o que se perdeu em São Martinho. Mas aí, pessoal, a gente, ao invés de cuidar do ganho das outras 13, a gente está aqui reclamando de São Martinho. Vocês estão entendendo stop como uma coisa ruim. Pensa no cara que está comprado, tá certo? Sei lá, no quê? Pensa no cara que está comprado em PRIO3, a 90% para cima, tá certo? 80, 70. Você vai perceber que stop é uma coisa boa, tá? Se voltou, para de olhar São Martinho, já deu stop, não vai te dar mais dinheiro. Se voltar agora e te violinar, não tem problema, entendeu? Esquece dela, vamos focar, cara, porque, cara, a gente tá vendido, a gente tá com 13 papéis, 11 na venda, cara, a gente tem que se virar, a gente tem que fazer isso aqui dar um mundo de dinheiro, entendeu? Esquece de São Martinho, é melhor, porque senão você vai ficar preocupado com alguma coisa que já acabou e vai perder a chance de repente de vender outra coisa, de ganhar dinheiro, de otimizar uma saída e tudo mais, entendeu? Pensa nisso, pensa com carinho, tá? Eu sei que é difícil, eu também gosto de ficar olhando só olhando o lado ruim e tal, não sei o que, né? Durante muito tempo eu tive que brigar com isso, mas luta na sua cabeça para não fazer isso, tá? Porque senão você deixa de cuidar do que vai te dar dinheiro para ficar cuidando de alguma coisa que já foi, já não tem mais jeito, tá? E preocupa aqui com daqui a 5 minutos, tá? Abrindo o mercado americano, pode ser que a gente mude de direção. Lá fora, né, saiu o dado de pedidos de seguro-desemprego lá nos Estados Unidos, o dado veio abaixo do esperado, o índice lá está caindo quase 1%, né? O Dow Jones 1,14, o S&P 500 0,90, né? Então tá tudo apontando para baixo, mas a gente já sabe disso, já precificou. Então quanto vai cair na abertura é o que a gente precisa descobrir no mercado americano, tá? Eduardo, cara, a gente está vendido em Sula 11 no swing trade, com um ganho aí bem representativo. Eu não apostaria na volta dela nas médias, não, tá? Pelo contrário, estou torcendo para ela continuar caindo que nem chumbo, tá? Ela não precisa cair muito mais não, caindo mais uns 15, 20% hoje tá ótimo. Brincadeira. Mas a gente tá vendido, não adianta querer ser hipócrita de falar que não tá torcendo para cair. É claro que tá, a gente tá vendido, a gente vai ganhar dinheiro se ela cair, né? Vocês vão ganhar, eu vou ganhar, eu vou ficar feliz porque acertei o call, vocês pagaram pelo curso para ter o app, para receber essa informação, então é claro que a gente fica feliz, né? Cara, via varejo está restrita a pedido do compliance, eu não posso falar sobre o papel, tá? Abrindo o mercado americano em um minuto, tá? Então, pelo jeito aí, o mercado resolveu penalizar e fazer nova mínima. Logo após essa... momentos antes da abertura, né? Vamos ver como é que vai ficar depois, tá? Eu, sinceramente, torço para parar de cair, tá? Torço para parar de cair. Torço para parar de cair. Quero que pare de cair porque eu quero vender mais coisa, tá? Eu gostaria muito de vender a OPA 4, eu gostaria muito de vender CPFE, Hapvida, GGBR, tá? Então, se isso aí não cair agora, vai ser bom, tá? Pós-graduação, Maurício. Maurício, é o seguinte, a mentoria, a segunda mentoria acaba no final do mês. A terceira começa, eu acho que na terceira semana de junho, tá? Esse gap de 3 semanas, para quem renovar, a gente vai continuar dando aqui a arena, continuar mandando os calls e tudo mais, tá? Só não vai estar funcionando as aulas à noite mesmo, que vai ter esses 3 semanas de descanso. Aí começa na primeira semana o Bertani, que vai tocar as aulas, são mais básicas. Nesta semana especificamente, eu vou tirar férias, tá? Eu já falei para vocês, eu tô terminando um apartamento no interior, que a gente tá... Comprei zero quilômetro e faz um ano que tá reformando quase, assim, um absurdo. Era para demorar 3, 4 meses, reforma, né? Eu cheguei, não ia mexer em nada, acabei mexendo em tudo, enfim, mas tá ficando pronto, só que eu não tem como terminar, porque não tem tempo de ir pra lá e tal, não sei o quê. E aí eu vou tirar essa semana de junho pra ir lá e deixar pronto e tal. Um negócio super legal, vocês sabem, eu falo pra vocês, eu adoro o jogo, né? Eu montei um baita de um telão lá, onde eu vou poder correr ginástica com a tela de... quase 150 polegadas e tal, não sei o que. Então, eu vou tirar essa semana para cuidar desse negócio lá que eu tô acabando. E aí depois, vida normal, né? Para vocês que estão na mentoria 2 e vão renovar, a renovação, ela vai até o final do ano. Como eu disse, eu vou querer o pessoal que tenha compromisso com longo prazo aqui pra gente se ajudar cada vez mais, tá? E é legal, já começou, né? O estudo de domingo, por exemplo... eu não quero ter que fazer tudo sozinho mais, né? Eu quero que vocês me ajudem a fazer, né? O estudo do domingo passado já foi um pouco disso. E a partir desse domingo a gente volta a fazer ao vivo, e eu não quero mais fazer sozinho, eu quero fazer eu e um monte de gente que aprendeu, que está aprendendo sobre o mercado, para que eu possa ensinar essas pessoas um pouco mais e para que elas possam me ensinar também. Então o estudo de domingo vai ser, pelo menos nos próximos aí ao vivo e com... eu vou convidar alguns de vocês para participar, tá? Érica, os valores para quem vai refazer, a InfoMoney me prometeu para amanhã, tá? Então amanhã provavelmente eu vou ter isso, tá? Pessoal, tá lá no app, né? Eu já falei com vocês, tá lá no app a mudança de saída de Sula 11, tá? A gente tem inicialmente uma saída dela a R$36,60, mas ela tá caindo com muita força. Eu tô achando, tá, que ela vai um pouco mais, tá? Então, a gente já mudou o stop nela, tá? Tá vendo isso aqui? Só que é 10h34, não vou fazer nada agora, tá? Eu vou só torcer para que WEG continue nessa região que ela tá aí até as 11 para eu poder vender ela no rompimento desse negócio aí. Bertani, cara, JHSF... A gente tem saída final dela a 3h10, tá? Eu ainda vou ver como é que vai ser o dia hoje. Ela tá caindo 5% também, tá? A gente já tá numa posição muito legal com ela. A venda foi nos 3,77, tá? Mas só me dá um toque pra gente resolver se a gente vai manter isso... esse suporte, ou se vamos jogar isso aqui a 2,60, alguma coisa desse tipo aqui, porque eu acho que pode ser que vá, tá? E não é que se estamos empolgados à toa, né? É que o Ibovespa, assim, fechando com um pouco mais de queda, rompe um ponto de suporte. Ele pode bater aí e voltar, não tem problema nenhum. Vai ser um rompimento falso, tá? Mas eu sou sempre pró-rompimento, tá? Eu vou acreditar nesse rompimento, que abaixo disso ele vem nessa linha preta aqui embaixo, 70 mil pontos. E aí eu acho que a gente tem mais o que ganhar, tá? Pessoal, esse negócio tá me enchendo o saco aqui, me incomodando. Vocês me lembram perto das 11 da gente falar de WEG, por favor? Porque eu não quero nem olhar agora, porque eu sinto vontade de fazer trade agora. Não é agora, então tem que esperar aí a hora certa, tá? Cara, faz parcial, Elder, tá? Porque foi uma queda muito forte. A gente está falando de uma queda de quase 1.200 pontos, que é quase 2%, né, muito rapidamente, tá? E o Dow Jones cai menos nesse momento do que se esperava. Então pode ser que a gente eventualmente ganhe força, tá? Mas, assim, não tem suporte mais, velho. Se tiver que, assim, eu deixaria, tá? Eu deixaria um pedaço disso, tá? Para o swing trade, ou para um prazo maior, porque se hoje tiver que cair, vai cair bem, tá? Vai cair mesmo, tá? Então eu prefiro estar, nesse caso aí, posicionado para tentar ganhar um pouco mais. Então pensaria no stop de uns 600 pontos, 400, mais de 500 pontos, quer dizer, 76.520, tá? Porque você já fez parcial, você não tem mais risco. E deixa arder, tá? Vamos ver até onde isso aí vai, tá? É um dia como esse que tu não vai fazer... Você não vai fazer 100 pontos, cara. Você vai fazer 2.000, 2.500, né? Assim, no final das contas, o teu ganho vai vir em poucos dias como esse. Parabéns pela operação, né? Eu tô tão focado em cuidar das coisas que a gente tem aberto aqui que eu não consegui nem ver venda no índice, tá? Mas parabéns, tá? A GGBR que a gente queria vender, né? Tá caindo 5% do preço, né? Os Minas. B3 é outra aqui que a gente comentou sobre ela. Mas essa aqui eu não gosto de venda, não. Olha, anteriormente, né, a gente tinha pensado na saída de Sula 11 a 36,60, tá? A saída final, né? Eu acabei de mudar essa saída, né? Para 34 alguma coisa, tá? Mas para quem eventualmente quer manter lá, tá? Ela fez a mínima em 36,77, então não deixa voltar. Se você vai sair, sai aí, tá? E parabéns pela operação, pegamos inteira, sofremos, né? Ontem ela quase deu saída parcial duas vezes, a gente queria até antecipar, ainda bem que não antecipamos, porque deu a possibilidade de a gente sair muito melhor dela do que a gente imaginava, tá? Eduardo, A nossa carteira, ela é uma carteira vendida, né? A gente compraria put se a gente tivesse uma carteira comprada, né? A put te defende de uma queda de mercado, né? Ó, quem tá vendido no índice, tá? Esse queda falta 2 minutos para fechar, mas um martelo depois de uma queda como essa significa uma probabilidade maior do preço voltar nas médias do que continuar caindo, tá? Então, neste caso, se fechar esse candle com martelo, bota teu stop não muito distante, tá? Porque é mais comum, a gente trabalha com probabilidade, né, gente? Não com certeza absoluta. É mais comum o preço voltar a subir, pelo menos até as médias, depois de um candle como esse, tá? O que eu tava falando aqui de... Porra, agora eu parei de falar sobre alguma coisa que eu tava falando aqui... Ah, legal. Tava falando de proteção de carteira, né? A nossa carteira é vendida, então o seguro dela é contra a alta, né? O que te protege de uma alta é uma call, não uma put, tá? Agora, eu não tô com medo do mercado amanhecer subindo e começar a subir todo dia 0,5%, não. Eu tô com medo de um gap de alta de 10%, a gente devolver o ganho que a gente teve acertando o timing da operação. O que pode acontecer caso saia uma notícia boa, ou... Enfim, de certa forma a gente até torce para que... Eu acho que só existe uma possibilidade de um gap grande de alta, tá? Que vai ser, se alguém arrumar uma solução para esse problema, um remédio, a vacina não, porque a gente sabe uma coisa que é mais demorada, né? Mas um remédio para esse que seja eficaz e tal, né? E se isso acontecer, a gente tem uma call comprada, né? Então, a ideia é essa, tá? Então... O índice fechou com candle, que parece com martelo, né? Então o que vale a pena é o que faz, grita? Não. Ah, eu tô de fora, compro, eu não opero contra a tendência. Agora, se eu tivesse pego toda essa queda, o meu stop talvez estaria aqui em 76.030, tá? Se superar isso, ele tá te dizendo que talvez volte para testar essa média. E aí vale mais a pena ficar de fora e vender de novo na hora que bater na média, tá? Acho que SUSB vai dar stop gain e vai resolver, porque o nosso stop está em 48,90. Depois me fala se chega lá, tá? A gente comprou a 41 em alguma coisa, né? E eu não vou ter que resolver se vou dormir comprado com ela ou não por conta do balanço e tal. Vai resolver um problema para mim. Tomara. Então, no índice, deixa eu só colocar aqui o gráfico de 60 minutos. Eu não curto olhar no índice, tá? alvos tão grandes e tão antigos e tal, porque tem aí taxa de juros embutido. Mas a taxa de juros hoje é tão pequena que nem distorce tanto o gráfico como já fez anteriormente, tá? Então, se você for observar o índice, o primeiro ponto de suporte no índice é 71.800, tá? Então, pensando, talvez não em day trade, né? Porra, se chegar em 71.800, hoje a gente está falando de circuit break, entendeu? É, não é provável, né? Mas é onde tem, a gente consegue verificar um ponto de suporte, tá? Olha, a gente não vai sair de Sula, tá? A gente tá vendido e eu acho que ela vai continuar caindo. Mas quem vai zerar ela, porque tá chegando perto da saída final, zera agora. Porque a hora que ela bater 10 de queda, ela vai entrar em leilão, tá? Aí você vai depender da hora que vai sair em leilão para saber se vai sair ou não. Então, zera por aqui. 91, 86. É só botar a ordem e vai zerar, tá ok? Porque a hora que ela bater 10 de queda, vai entrar em leilão, tá? Multi 3 teria dado entrada, mas infelizmente tá indo antes das 11, né? Isso a gente não consegue controlar, tá? O que vocês vão continuar tendo acesso a partir do dia 30 de maio, as aulas gravadas, tá? Essas vão ficar disponíveis para vocês por um ano, tá? Então, cara, o que eu aprendi, eu não sei se a Vale volta nas médias agora, tá? Ela tá bem distante das médias. Assim, eu não compraria a Vale agora, tá? A não ser para zerar uma venda. Eventualmente eu até zeraria uma venda, enfim, se achar que vai voltar na média agora e tal. Mas comprar a Vale não rola, tá? Eu não sei se você tá vendido ou se tá pensando em compra, eu não compraria aí, tá? B3 vai romper o fundo, André, que eu indiquei, né? Tomara que faça isso depois das 11, né? Porque dá pelo menos a possibilidade da gente de resolver se vai querer fazer a venda ou não, né? Tinha hora que tanto que eu queria ser indisciplinado, né? Que se dane essa regra de 11 horas, eu vou operar agora, né? Mas isso no longo prazo não funciona. Aliás, eu vou falar uma coisa para vocês. Ontem eu gravei um dos que certamente vai ser um dos, se não dos três, um dos 5 melhores gamecasts, com um cara muito top, cara. Um cara muito top, com um trader, tá certo? Que transformou a vida dele para ser um bom trader, tá? Só para vocês terem uma ideia, cara, eu já convidei ele para um segundo Gamecast, faltou um pouco falar de operacional. Então, o Gamecast com ele teve mais de uma hora, tá? Tanto é que eu que finalizei o Gamecast, que o Indec não tinha tanto assunto legal para tratar, né? Assim, zero como é que ele trada, cara. Tudo coisa de mente, né, cara? O cara que transformou a vida inteira, né? Para conseguir operar melhor, né? E aí, essa neurose por rotina, por fazer as coisas que eu falo tanto com vocês, né? Porra, eu me identifiquei. Depois, o Indec falou, caraca, bicho, que legal que foi esse Gamecast. Aliás, ontem, 2 gravações muito legais. Nas próximas semanas vão tá disponíveis, tá? Aliás, hoje tem um Gamecast extra, tá? Ele sai geralmente apenas, né, às segundas-feiras, né? mas essa semana a gente vai soltar um também na quinta, tá? Olha, a regra das 11 horas não tem nada a ver com day trade, tá? A gente não conseguiu fazer day trade porque simplesmente assim, a tendência é de baixa, o que dava para fazer era vender. O mercado abriu e simplesmente caiu, não teve como a gente fazer day trade na venda, que é o que deu para fazer, porque o mercado tinha tendência de baixa, tá? Porque simplesmente os riscos era colocar o stop no topo de ontem, não faz sentido, tá? Quem foi o convidado? Ah, isso eu não vou contar, não. Isso aí vocês vão ter que assistir o Gamecast para descobrir. Não, a mentoria a gente só vai falar de opções para que todos possam fazer proteção de carteira para swing trade, tá? Não é um curso de opções, tá? Um curso de opções... aliás, sobre opções, tem uma coisa importante, tá? Uma coisa são as estratégias de opções. Isso, na boa, eu nem quero aprender, tá? Isso a gente pega alguém, entendeu? Que saiba tudo sobre isso, contrata alguém, paga, sei lá, o salário, alguém que saiba tudo sobre isso. E a gente precisa passar para esse cara o cenário, tá? Então eu olhando pro mercado e falar, caraca, velho, eu acho que o mercado vai desabar. Porra, aí você chama o cara e fala, meu, eu acho que o mercado vai desabar, acho que ele vai lá em 70 mil pontos. Me faz aí um troço que eu vou ganhar dinheiro pra caramba se ele for a 70 mil pontos. E se não for, eu vou perder pouco, né? Porque a ideia da opção é essa, tá? Fechado? Então, eu realmente entendo, tá? Que é muito mais importante você saber traçar cenário, né? Do que ir lá e dizer se é uma trava de alta ou se é uma compra de put, entendeu? Uma trava de baixa, uma compra de put ou qualquer outra coisa. Se você vai apostar a favor ou contra a volatilidade e tal. Tudo isso, cara... Qual é a estratégia que você vai montar é menos importante do que qual é o cenário. Porque, cara, se você não acertar o cenário, não adianta. Tá? Pomerizio, GGBR consolidando no fundo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tô vendo aqui, tá? Pô, Roberto, cara, entrar antes das 11, velho, não mudou, tá? Continua sendo ruim, tá? Para eu operar vendido, precisa alugar as ações? Cara, depende. Se é day trade, não precisa. Se é swing trade, sim. E eu acho, Fábio, que a melhor coisa a se fazer é ligar na corretora e a primeira vez fazer com o auxílio deles, tá? Porque isso pode ser feito via chat e tudo mais e tal, mas é bom a primeira vez fazer diretamente com o atendente, tá? o índice está consolidando no fundo, Maurílio. A gente teve uma sinalização importante, né? Ele fez um martelo, só que ele está tão fraco que esse martelo não foi forte o suficiente para fazê-lo subir. Ele só serviu para fazer ele parar de cair. Agora, se você me perguntar, André, você é obrigado a fazer uma operação agora no índice, você compra ou você vende? Eu compraria, tá? Tô comprado aí, ó, a 960, tá? É claro que se eu fosse obrigado, como eu não sou, eu não vou comprar nada, eu quero que caia, tá? Sabe por quê? Porque, cara, faz meia hora que o Dow Jones abriu, faz meia hora que o Dow Jones não para de cair e faz 25 minutos que a gente não cai mais. Quando o Dow Jones corrigir na média, esse índice sobe uns 500 pontos, no meu entendimento. Se eu tiver errado, paciência, perco o trade, tá? Então, eu não venderia agora. Agora a gente está se preparando para fazer uma perna de 500 pontos para cima, na minha opinião, tá? Agora, o Dow Jones precisa parar de cair, né? Porque o bicho não para nem para tomar ar, né? É um enxadado, uma minhoca. E que coisa impressionante a tendência de baixa, né? Quando você acerta na veia, né? A gente agora há pouco desistiu de sair de Sula a 36,60, né? Ela estava R$ 37,00, caindo 9%. Agora ela está a 35,69, caindo 12,5%, né? Como o mercado cai, sobe de escada, né, e cai de elevador, né? Na verdade, às vezes até parece que cai em queda livre, né? Enfim. Bom, vamos lá. WEG. Ai, gráfico. Ajuda nós aí. Ajuda eu. Nova mínima do Dow Jones. Bom, eu não vou vender WEG mais, cara. Passou do ponto, tá? Infelizmente. Ou felizmente, depois a gente vai descobrir, tá? Mas não dá mais, tá? Não vou forçar a barra não, porque, enfim, não faz sentido, tá? Bom, essa aqui vai rolar, tá? Agora tem uma coisa, tá? Como eu acho que o mercado agora vai subir uns 500, 600 pontos, e se eu tiver errado, paciência, eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar a minha venda um pouco abaixo do que tá agora, tá? Tá ok, tá? Não precisa ser tanto, tá? Vai ser isso mesmo. Vai ser esses pontos que estão aí. Parou aí, vai ser aí, tá? Talvez de todos os gráficos, o menos claro de que vai cair seja esse. Mas de qualquer forma, foi, tá? Então, Hapvida, venda 48,25, stop 51,30. Ah, 45,20 parcial, 39,09 saída final, tá? E tomara que não dê venda agora, como eu disse, seria interessante que o mercado subisse, sei lá, viesse nas médias antes, para a gente pegar o ativo caindo e não ele subindo, né? Não, Flávio, eu não quero vender mais Sula não, cara. Eu quero que chegue o final do dia pra gente colocar um stop adequado nela. Vai ser uma a menos que vai ter risco, com certeza. Que o stop vai com certeza para baixo do preço que a gente entrou. Lembra que eu tô comprado a 9,65 no índice, hein? Eu fui obrigado, lembra? Mas eu não venderia mais não, tá? Porque aí é pegar elástico esticado, né? E o elástico esticado... Tem nada que dói mais, cara, do que você tomar Sabe quando alguém tá brincando contigo e aí vai puxando o elástico, né? E alguém solta, aquilo volta em você, né? Não tem nada que dói mais do que tomar uma elasticada no dedo, ou no peito, ou nas costas, né? O que acontece contigo quando você pega ativo esticado, né? É mais ou menos isso aqui, ó. Deixa eu ver se vocês conseguem ver. O cara fazendo... Olha lá, esticou o elástico, olha lá, ó. É mais ou menos isso, sabe por quê? Porque você entra na parada, velho, que tá muito esticada, o negócio volta nas suas costas, dá uma dor danada. Imagina o cara que vendeu quando rompeu o fundo, né? Eu tô avisando, se eu tivesse que fazer alguma coisa, seria compra, não seria venda, né? Por quê, cara? Porque tá esticado. Né? Você toma um negócio nas costas, é difícil, tá? Multi 3, eu não me lembro o preço que eu dei à venda nela, mas se voltar no preço que eu falei, tá valendo, tá? Qual o preço que era? Vocês lembram? Pô, é velho, hein? Era 17,47, tá? Então, se ela bater 17,47, deixa eu montar aqui, porque eu devo ter esse, em algum lugar aqui, os pontos certinhos, tá? Multi 3, tá aqui, ó, tá? Essa dá pra pegar, eu acho que, Bertani, acho que a gente pode dar entrada nos 17,45. Não é o que eu não gosto de pegar subindo, tá? Mas, cara, tá 0,5%, subindo um tiquinho aí, não tem problema nenhum, tá? E aí, é entrada no ativo, compra 150 opções lá, né? É claro que tem que fazer, você pode deixar para fazer isso uma vez por dia, duas vezes por dia, não precisa ficar fazendo toda hora, senão você vai ficar louco e vai gastar corretagem, que não é necessário, tá? Mas... acho que faz sentido aí você se preocupar. Agora, eu antes de GGBR... não dá, né? O GGBR tá subindo, né? Agora... Por quê? Porque o índice tava esticado, né? O elástico, uma hora, tem que voltar nas médias, velho. Você acha que vai esticar esse elástico até quando? Ou vai derrubar a parede, né? Que tá preso o elástico, ou o elástico vai arrebentar, e aí volta. Não tem jeito. Claro, Gilberto, é lógico, né? Se deu saída em Sula 11, mas você fez entrada em outra, você não precisa vender a opção e comprar, né? Até porque isso é bobeira, né? Enfim, não faz sentido nenhum, tá? Você vai gastar uma corretagem a mais, se você quiser, ok, a Rico agradece, mas não precisa, né? E aí é só não sair. Por isso que eu tô falando, não precisa fazer, você pode fazer uma vez pela manhã, uma vez na parte da tarde, tá? Putz, CSNA, cara, a gente tá vendido em CSNA, né? Mas comprar agora é a mesma coisa de vender o índice na hora que rompeu o fundo. É você pegar um negócio que esticou pra cima e querer comprar, tá? Aliás, o stop de CSNA já tá no 0 a 0. É 801, tá? Se ela bater lá, infelizmente tem que sair da operação sem prejuízo, mas também sem ganho, tá? Olha o índice, olha o índice. Eu vou parar, eu vou pegar um café pra mim ou um chá. Eu não sei se eu como... Na hora que eu estiver chegando lá na cozinha eu resolvo, tá? Mas vai ser um dos dois. Já já eu volto aí, aguenta aí. Quando eu estou aqui vivendo este momento lindo, Magazine Luiza. Tô de volta, tá, gente? Tô procurando. Siderurgia ganhando força, bancos também. Vale também. O índice também. Eu não acho que vender. Eu até vim seco, tá? Porque entendo que Magazine Luiza abaixo de 56,60 merecia uma venda, né? Mas aí eu acabei de me lembrar que ela tem um suporte aqui, né? 54,30, tá? Então menos, né, André? Segura a onda aí. SUSB pegou nosso stop ou não? Aliás, diga-se de passagem, stop gain, né? Mário, índice não tem mais onda 2, tá? Assim, vai ser, se vier uma onda de queda, vai ser mais uma onda de queda. Eu não chamaria isso de reversão de tendência, não. De tendência, não, tá? Parabéns, Gilberto. É isso aí. Bom giorno, Marini. Você tá na Itália ou tá aqui no Brasil? Tô comprado em GPA. Porra. É, eu só não tenho muita liquidez no day trade, né? Mas... ela soltou balanço, tá legal. Enfim, se eu tivesse comprado nela, meu stop estaria tipo 69, tá? Na pior das hipóteses. Putz, eu não vejo venda no índice por enquanto, não. Para a gente ter venda no índice, a gente precisa de um pivô de baixa no gráfico de 1 minuto, né? Não tem ainda... Pelo contrário, o que está aparecendo é que ele vai fazer pivô de alta, né? E não de baixa, ou seja, eu não acho que é hora de vender o índice, não. Se você quer... André, eu quero me antecipar, tá? Aí, o que, que você faz? Você sabe que essa média aqui é o cão chupando manga, né? Então você bota para vender tipo 290 já e um stop a 455, entendeu? Por quê? Porque é muito comum quando ele bate na média ele voltar para trás e descer. Se você tivesse feito isso aqui atrás, teria sido uma boa operação. Você pode se antecipar e fazer isso, mas para seguir a estratégia como eu faço sempre, tá? Tem que esperar um pivô de baixa no gráfico de 60 minutos. BPAC. Pô, que legal. Vocês são fogo, né, cara? Vocês, puta, eu já tava satisfeito com as vendas que a gente tinha, não ia abrir mais nada. Aí me vem o Elmo e me mostra um gráfico bonito para venda, né? Putz, cara, pior que vou ter que ver balanço. Aguenta aí que você me arrumou um rolo, Elmo. Baita gráfico bonito pra caramba, cara. Já saiu, né? Nossa. Nossa. Eu me livre. Como é que pode alguém achar isso mais fácil do que ler um gráfico, né? Vamos lá. Essa aqui também fica atento aqui, tá, pessoal? Porque a gente tem uma saída a 14,51, ela precisa perder esses 15 reais. Se não perder, a gente precisa agir, tá? O BTLW quase deu compra ontem, né? Graças a Deus não deu, senão era um stop também. Vamos lá, BPAC 11. Tá indo pro app, tá, pessoal? Da mentoria, né? Que é, e aí é claro, que, se você não tem, é 35,88 ponto de venda, tá? Stop 37,82, 33,94 saída parcial e 36,06 saída final, tá? Parabéns, Elmo. Belíssimo gráfico, cara. E certeza que é um ativo que eu certamente, se tivesse visto a mesma condição, certamente teria falado com vocês. Muito bom, tá? A gente está vendido em Qualicorp, pessoal. Cadê? 16,68. Tá longe ainda pra caramba. Então não tem o que fazer, tá? Deixa quieto, tá? André, eu tava na dúvida se comprava ou não o índice, pensando em ele voltar nas médias. Mas Regis, cara, quando eu falei eu tô comprando o índice aqui, eu deixei bem claro, né? Se eu fosse obrigado a fazer uma operação, seria de compra, porque ele tá longe das médias. Mas operar contra a tendência, ao contrário do que a gente pensa, cara, é a coisa mais difícil do mundo, entendeu? É muito melhor operar a favor da tendência, tá? Então eu não compraria, de fato, é só se fosse obrigado. Não sendo obrigado, eu não compraria não. Mas que ótimo que você ganhou 400 pontos, cara, fico feliz, tá? Se o ativo tem tendência de alta nos 15, 5 e 1 para day trade e o mercado está em queda, eu acredito no ativo ou no mercado? Adriana, eu prefiro tá do lado do mercado, tá? Ou seja, num dia como hoje, eu não vou ficar querendo comprar o GPA que está subindo. Pô, eu vou vender todo o resto do mercado, eu prefiro ficar do lado do mercado. Então eu esqueço de o GPA... Tá certo? Se ela subir, eu perco uma oportunidade no ativo que está forte, mas eu vou ficar com o lado vendedor, que é onde eu enxergo que depende menos de sorte e muito mais de técnica, tá? Então, eu prefiro o mercado e aí olhar para o mercado e enxergar o ativo certo para colocar no mercado, tá? André, e agora? Será que não dá para pensar em onda 3 para cima num minuto do índice? Porque quem gosta de um minuto, né? O meu tempo gráfico principal, para começar, é o 5. Eu não trado 1, mas para quem gosta, o difusor já cruzou para cima. Dá para você imaginar, então, a onda 3 para cima. Só que agora, pessoal, o Dow Jones já está chegando no ponto de resistência. tá? Então, eu não sei o que vai acontecer porque eu não tenho bola de cristal, mas o mais provável é o Dow Jones bater aqui, descer e fazer novo fundo, entendeu? Por isso que agora já não me interessa mais compra, tá? Nem no minuto, eu nem compraria nem se fosse no minuto, tá? É, porque o mais provável é a tendência continuar e, portanto, a gente tem que se preocupar agora é tipo, beleza, se o mais provável acontecer, o que, que a gente vai vender, né? E não tá fácil achar day trade na venda, tá? É, o mais bonito é Magazine Luiza, mas vender Magazine Luiza é um destempero, não cai de jeito nenhum, né? E tá tudo esquisito, o resto do mercado, assim, não consigo achar nada para vender. É, e aí é aquela história, né? Não tem nada para falar, fica quieto e deixa o mercado andar, porque, enfim, não vejo nada para fazer, tá? Porra, 20 mil contratos swap cambial, velho. Ah, vai ser ruim. Tá ruim da gente ver esse negócio chegando no 6 hoje, viu? 20 mil contrato é novo. Jéssica, se os tubarões... E primeiro que isso não existe, tá? Esse negócio de tubarão, não, porque o tubarão vai engolir a sardinha, isso aí é história para vender livro, vender filme, tá? Já se vendeu bons livros com essas histórias, né? Mas isso não existe, né? Se a ação cai por conta do balanço e só cai no dia, né? Que é o, por exemplo, Sula 11 hoje caindo, né? Se o tubarão ou alguém soubesse antes, o cara já tinha te antecipado e vendido lá atrás. Pelo contrário, a Sula 11 não estava, era caindo, ou seja, o pessoal estava até otimista com ela. A gente estava vendido, sofrendo, porque o mercado inteiro caía, ela não, tá? Então, é o contrário, né? Quer dizer, se alguém já sabe, primeiro que isso é crime, né? Você tem informação privilegiada, é crime, né? Aliás, você até pode ter essa informação. Por exemplo, você pode ser do conselho da empresa e você já sabe dessa informação. Mas se você sabe da informação, você não pode comprar ou vender ações, né? Então, é claro que o cara que faz a bota na planilha, ele já sabe o resultado. Só que ele não pode comprar e vender baseado nessa informação que ele tem, né? Se você faz isso, é crime, né? Então... ao contrário do que a gente vê nesses filmes, como, por exemplo, O Lobo de Wall Street e alguns outros, né, o mercado brasileiro ele é muito melhor regulamentado do que o mercado americano. Isso é coisa de se aproveitar, de pegar informação, isso é coisa realmente do passado. É claro que eu não vou falar que isso não acontece. Acontece, mas não é tão comum, mas de jeito nenhum como você imagina, tá certo? Eu vou te dizer, tem 10 anos, talvez um pouco menos, 7 anos que eu tô dentro de corretora, tá certo? Eu nunca vi dentro de uma corretora se falar que tal pessoa recebeu informação de um balanço de uma empresa, tá? De forma antecipada e tudo mais e tal, não sei o quê. Então, isso é meio lenda, tá? Isso não é comum de acontecer de jeito nenhum, tá? Eu sei que tem muita gente que não acredita, porque é muito... A história... que o cara que quer ouvir é que tem aquela coisa da conspiração e que os tubarões estão ali para acabar com o investidor pessoa física. Mas, cara, isso é tudo besteira. Os caras estão nem aí pra gente. Né? Você acha que o cara vai ligar para você que tem, sei lá, 100, 200, 500, 1 milhão de reais? Né? O cara tá cuidando de bilhão, ele não tá nem aí para você, entendeu? É mais ou menos assim. Aqui é realmente cada um por si. O cara não tá contra você, ele tá a favor do dele. Ele também tá apertado, ele também tá perdendo, né? fundos de investimentos, por exemplo, tem um monte de regra a seguir. E uma das regras é que ele tem que estar sempre comprado com o X porcentagem do capital. Então esse cara está preocupado em resolver o problema dele, não em ferrar o investidor pessoa física, entendeu? Então isso é bem lenda, tá? É claro que alguém no chat vai colocar mentira, o tubarão quer pegar sardinha. Beleza, eu sei, é legal essas histórias, isso vem de livro pra caramba, entendeu? Se eu fosse fazer um filme eu também ia falar, porra, os caras ficam lá tudo esperando a sardinhada entrar pra... É legal, vende livro, faz o filme ter bastante espectador, entendeu? Mas eu não tô... eu tô aqui como analista, né? De fato, não como vendedor de livro. Então, de fato, isso aí não rola, tá? Ou não rola com a frequência minimamente perto do que vocês imaginam, né? Como eu adoraria vender Magazine Luiza nos 54,60, mas a gente não quis porque aqui tem ponto de suporte. Aonde? Nos 31. Onde veio, no 30, né? Foi aí que ela bateu, tá? Vamos ver. Eu, portanto, não vou pensar em venda, talvez no rompimento dessa linha de tendência, tá? Ah, eu falei de BBDC 4, né? Que tinha... Pô, legal. BBDC 4, pessoal, se a gente tiver... Se a gente de repente tiver aqui em BBDC 4 um pivô de baixa num minuto, pode ser que a gente tente alguma coisa, né? Mas por enquanto ela tá subindo, tá? Olha, gente, deixa eu falar uma coisa para vocês, cara. O nosso país é atrasado em relação a sei lá, quase todos, né? Numa série de aspectos, tá? Educação, saúde, um monte de coisa, né? Mas o sistema bancário brasileiro é muito melhor regulado do que o sistema bancário americano, tá? Na minha opinião, tá? Então, eu não tenho que defender ninguém, era só não responder isso aí, mas eu quero, na verdade, te dar segurança, tá? Porque eu posso te dar N exemplo de coisas que fariam um investidor, pessoa física, quebrar e que aconteceu lá nos Estados Unidos que não aconteceria aqui, tá? Mas enfim, também eu não gosto de polêmica, deixa pra lá, tá? Quem quiser acreditar, acredita, quem não acreditar, também não tem problema. Mas enfim, vamos lá, tá? Índice subindo um pouco mais. Que bom que a gente não comprou, que bom que a gente não vendeu, né? Principalmente quando estava esticado. Pelo jeito, aquela onda 3 de 1 minuto que a gente mostrou agora há pouco tá rolando, tá? Ou seja, quem fez tá ganhando, né? Eu falei que não faria de jeito nenhum, mas quem fez, parabéns, tá? O mercado americano não parou na média, tá? E, aliás, ele parou, ele bateu na média, desceu, mas agora está rompendo, então pode ser que a gente suba um pouco mais. Então, parabéns para quem apostou na compra, tá? Pablo, na verdade, assim, para iniciante, essa história de que não pode operar mini-índice e tudo mais e tal, assim, eu acho que não tem nenhum problema do cara falar assim, André, eu quero começar, mas eu quero começar pelo day trade, tá? Eu não quero fazer swing trade, o meu perfil é outro, eu quero fazer day trade. Eu acho que não tem nenhum problema em relação a isso. O problema existe quando esse cara fala que, olha, eu quero fazer day trade, eu estou começando agora, e eu quero ficar rico daqui um mês, entendeu? Que é muito o que a gente tem visto e é o que tem muito se falado e tal, né? Então, de novo, tá? Eu não tenho nenhum problema, assim, eu acho o swing trade muito mais fácil de ser aprendido, você não tem o tique a tique do mercado e tudo mais. Não tem problema você querer já começar a aprender day trade, desde que você saiba que você vai aprender isso ao longo de um ano, 2 anos, né? Você não vai ganhar dinheiro amanhã, né? Se você souber disso, cara, não tem problema nenhum. Por quê? Porque aí você vai deixar para pensar em ganhar dinheiro no mínimo daqui a um ano, tá? E vai passar por um processo inteiro de aprendizado aonde nem dinheiro você vai colocar, né? Os primeiros meses você vai operar via simulador, depois você vai operar sem ações, você vai operar um contrato, quer dizer, você não vai ganhar dinheiro, mas também você não vai perder dinheiro. E aí depois de um ano pode ser que... se você for muito bom, você já tenha passado por esse processo e aí comece a pensar em ganhar dinheiro, talvez daqui a 2 anos, se você for mediano só. Então, eu não vejo problema em começar pelo day trade. Eu vejo problema em achar que você não precisa passar, que você vai ganhar dinheiro daqui a um mês, né? E alguns vão, né? Tem o cara que tem talento, o cara que é bom pra caramba e tudo mais e tal. Mas é 1%, né? Os outros 99% tem que ralar, como em qualquer profissão, tem que passar por todo um processo. Enfim, é isso que eu acho, tá? Operação em ouro. Pô. É o gráfico mais doido do mundo. Não gosto de operar ouro, não. Tem uma pessoa aqui em casa que adora, mas eu não gosto, não. Tem até que falar mais baixo aqui, senão ainda toma uma cacetada. Operação com ouro, assim, o contrato, enfim, você pode fracionar os contratos também e tal, não sei o que, mas não é tão trivial. Mas eu não tenho muita experiência não, tá? Eu tentei algumas vezes, tomei umas 5 cacetadas, larguei de mão de fazer operações. Talvez o time frame, eu estava pensando em operações muito curtas, quando deveria pensar. Enfim, eu não insisti para ver, quer dizer, eu não vivi o processo que eu precisava viver para aprender exatamente e tudo mais, tá? Karen. A coisa mais difícil é aprender a perder, né? Não. A mais difícil é aprender a ganhar. Aprender a perder, você não bota um stop, o preço cai 50% da onde tu deveria ter saído, você fala, putz, nunca mais eu deixo de colocar um stop e passa a gostar do stop. O mais difícil é você vender um ativo, ele cair 20% e você falar assim, cara, acho que eu posso ganhar 30% e não zerar a operação. Esse para mim sempre foi um desafio muito maior do que aprender a perder. Lembra que eu falei do processo, né? Uma das coisas que você tem que aprender no processo é aprender a perder, mas é a mais fácil, na minha opinião, tá? Aprender a ganhar é muito mais difícil. Tá com a cabeça equilibrada todo dia é muito mais difícil. Seguir a estratégia, putz, é muito mais difícil. Bom, é o seguinte, pessoal, da última vez que a gente tentou, deu stop. Eu tô avisando, tá? Porque não é uma operação fácil e provavelmente eu vou receber até um... Aqui. Ah, beleza, tá? Mas pro day trade, tá? Eu vou pensar no rompimento dessa linha de tendência aqui de... Magazine Luiza. Já adiantando, tá? O stop é grande e ele vai ser um stop de gerenciamento de risco, tá? Ou seja, é aquele tipo de operação que tem que pegar e dar saída parcial, senão vai voltar a estopar a gente e acabou, tá? Mas, de qualquer forma, pô, meu, tá tudo certo. Se for isso, não tem problema, tá? Eu não vou deixar passar um rompimento de linha de tendência, nem em Magazine Luiza, tá? Esse é realmente um troço que eu não quero deixar passar, tá? Então, só toma cuidado, porque o tamanho do stop, né, é de 0,80, né? Não é algo tão trivial. Então, de repente, você tem que diminuir o tamanho da sua mão aí que você está operando, tá? E é claro, né? O índice, por enquanto, tá lá brigando com a média. Ele tem que perder força e cair para ficar mais fácil de fazer a operação, tá? Ponto decisivo da nossa operação de NEO 3, tá? NEO 3. 15,00, né? O negócio já caiu abaixo dos 15,00. A gente vendeu ela, né? E ela tá no meio do caminho entre a saída parcial e o ponto que a gente vendeu, né? Só que eu acho que esse aqui é o segredo, o final zero aqui, 15 reais, né? Então eu tô torcendo para ela permanecer abaixo disso, porque se ela permanecer abaixo disso, a chance... de na primeira queda do mercado, se é que ele vai cair, não sei se ele vai cair, né? Mas se ele cair, a gente chegar na saída parcial é grande, né? Então tô vendo essa briga aqui, tá interessante. Parece jogo de futebol, torcendo por 14,99, um monte de gente torcendo por 15,01. A briga tá boa aqui, tá legal de ver. Hoje a gente está muito parecido com o Dow Jones, né? Para quem está acompanhando a primeira vez, a gente está sempre comparando, né? Esse gráfico aqui de cima é o Dow Jones e o de baixo é o nosso mercado, né? Então o Dow Jones, lembra que eu falei que aqui estava esticado, não dava para vender, né? Que era provável ele voltar nas médias, né? Só que ele voltou na primeira média e é comum que aqui ele perca força e caia, mas ele não perdeu, ele continua a subir e vai puxando todo o mercado para cima. Então tá lá ele subindo e o nosso mercado vindo atrás, né? Por que, André? Não sei. Só sei que é assim, como diria Chicó. Talvez porque a economia americana seja aí o motor do mundo, a bolsa americana é mais representativa, enfim. Né? Mas é impressionante como a gente segue, né? Em muitos momentos, às vezes com mais força ou menos força, né? E é isso que a gente está sempre comparando, né? Mas nesse momento exatamente igual ao mercado americano. Carlos, eu tô de olho em BBDC, mas por enquanto ela tá subindo, né? Não dá para pensar em venda, tá? Taesa, TAEE 11, cara, ao que parece, né, ela tem algum tipo de suporte aqui nessa região, né, de repente abaixo disso pode-se pensar numa venda, a gente já tem alguma coisa do setor, né. E então a gente não vai fazer essa operação, mas para quem deseja fazer, rompimento aí de 26,10, tá? Ai, ai. Será que essa subida é só uma correção ou pode ser uma reversão? Pois é, cara, aí que tá a graça do mercado. A gente nunca sabe, velho. Porque se fosse uma reversão e todo mundo soubesse disso, né? Não ia ter um vendedor. Então nunca dá para saber, né? O que eu sei é que Dow Jones bateu num ponto de resistência, que é a média móvel de 72 períodos, né? Ou seja, este ponto aqui é o ponto em que mais vezes vai fazê-lo olhar para baixo e descer do que será rompido e dará início a uma nova tendência, tá? Então agora, eu comprei o índice aqui, ó, 70, lembrando, né, alguém chegou para mim e falou, você é obrigado a fazer uma operação, tá certo? 79.965 a gente comprou. Agora de novo alguém chega e fala, você é obrigado a fazer uma operação, eu estou vendido. Se eu for obrigado, eu estou vendido, 650, tá? Por quê? Porque, e veja só, pessoal, longe de querer eu, logo eu, né, querer adivinhar o futuro, não tem como, ninguém faz isso, muito menos eu, né, goiano do pé rachado, né. Comedor de piqui, como vocês gostam de brincar e tal, né. Mas é o que é mais provável, né? É de chegar numa região próxima às médias móveis, perder força e descer, tá? Bom, e aí, mais uma vez, a gente nem gosta de ter razão e nem nada disso, né? O que é importante é saber exatamente como é que a gente vai ganhar dinheiro, certo? Então, a pergunta que a gente faz é o seguinte, meu, se cair, como é que a gente vai ganhar com isso? Bom, BBDC, GGBR e Magazine Luiza. Magazine Luiza, os pontos eu já passei. BBDC e GGBR precisa de um pivô de baixa no gráfico de 1 minuto. Tá? Então, se a gente tiver razão e o mercado for descer, né, se o Dow Jones for realmente bater nesse ponto e cair, a gente vai vender um desses três. E aí, se cair, a gente vai ganhar. Se cair um pouquinho e voltar, a gente toma stop, enfim, tá? Agora, a gente começa a precisar se perguntar também, até porque a parte da tarde vocês vão estar sozinhos, eu não vou, infelizmente, não vou estar aqui na parte da tarde, vou estender um pouco mais, pelo menos aí quase mais 1 hora, né? Como é que a gente vai ganhar se eu não tiver razão, né? Se o mercado bater na média de 72, subir, passar e fosse embora, né? O que tem para comprar? Por enquanto, pessoal, eu não acho nada, tá? Seria muito importante que o mercado desse esse sinal de compra para a gente, ou seja, que ele agora descesse, tá? Que ele não fizesse um fundo e a partir daí fizesse uma onda 3 para cima. Se isso acontecesse, ia ser super legal, tá? Mas o que vai fazer, eu não sei. Vamos ver aí. Eu sei que o Dow Jones bateu na média móvel de 72, perdeu um pouco de força e vamos ver aí o que vai rolar daí para frente, tá? Bancos muito fortes, tá? Mas também pontos de resistência, né? Vamos ver como é que eles vão se comportar aqui. Tá vendo, ó? BBAS. Eu vou falar de cara que puxa o mercado. Esses caras juntos deve ter aí mais de 30% do Ibovespa, ó. Vale na média móvel de 72, BBAS na média móvel de 72, ITUB na média móvel de 72, BBDC na média móvel de 72. Então, qual é o segredo aqui? Porra, é descobrir se essa média móvel vai ser rompida ou não. Então a gente já sabe que se bater aqui e descer, o que dá para vender? GGBR, BBDC e Magazine Luiza, né? Agora a gente precisa começar a descobrir como é que a gente vai ganhar se o mercado reverter, cara. Se de repente ele ficar forte, der uma de Rambo, né? E quiser subir, né? De repente a gente vai poder tentar alguma coisa no rompimento dessas linhas de tendência aí que a gente começa a traçar aqui. Nos bancos, pode ser. De repente pode ser alguma coisa como essa, tá? porque eu não vejo mais nada, não tem nada olhando para cima e dizendo que tem tendência de alta no gráfico de 5 minutos, tá? Mas enfim, tá lá os bancos cutucando a média móvel, dizendo eu quero ultrapassar daqui, eu quero subir, tá? Vale também, vamos ver se eles conseguem. Se conseguirem, o índice não vai parar, vai subir também um pouco mais, vamos ver. É, a parte da tarde, pessoal, eu tenho gravação para fazer uma série de coisas, mas eu vou estar acompanhando o mercado, tá? Porque nossa carteira, ela é uma carteira mais voltada para venda. E se o mercado fechar bonito hoje, com martelo, num ponto de suporte, a gente vai ter que mudar aumentar as proteções e vamos ter que se virar. A gente está muito bem posicionado para deixar isso voltar, cara. Então... se o mercado fechar bem hoje, vai ser um dia que eu vou trabalhar até às 5 da tarde. Pode ter certeza, tá? Aliás, por falar nisso, tô pegando aqui meu caderninho. Eu acho que eu não passei nada de MD para vocês, né? Então deixa... eu falei hoje dela de manhã, mas estava tão feio o mercado, né, que a gente nem se lembrou. Quando o meu computador fica lento, é difícil colocar as coisas no ponto que eu quero, né? Beleza, agora foi. Essa aqui, independente de mercado virar ou não e tal, é muito bonito para compra acima desses 34,80, né? Então vai com esses pontos aí para uma operação de compra, tá? Ai. BBAS tentando romper as médias. ITUB tentando romper a média. As médias não, a média de 72. E BBDC também, tá? E como, mais uma vez, os bancos são representativíssimos para o mercado, né? O índice caminhando até a média, que é o ponto de resistência. Dow Jones fez a mesma coisa que fez aqui embaixo, ó. Bateu na média, perdeu força, foi de novo, rompeu. Bateu na média, perdeu força, foi de novo, agora a gente vai precisar descobrir se vai romper ou não, tá? Mas ele tá lá se resolvendo com a média, né? Os dois estão conversando. Vamos ver qual é a decisão lá, o que acordo eles vão fazer, né? Se vai deixar o preço passar ou não, tá? Dow Jones está vencendo a briga, tá? Vamos ver. Independente disso, né, uma coisa importante, né? Se a Magazine Luiza, nesse candle que fecha daqui a 3 minutos, fechar acima do nosso ponto, que seria o ponto de stop, a gente, claro, não vai querer mais fazer a operação. Então a gente vai cancelar isso, tá? Eu volto em 3 minutos aqui, só vou parar. Vou fazer uma parada técnica, já já a gente está de volta. Bom, vamos lá. Continua valendo aí a Magazine Luiza. O índice continua na resistência. Vamos ver lá o que ele vai resolver fazer a partir daí, tá? Vamos lá. Então a gente já sabe, porra, se cair, a gente vai de Magazine Luiza, nem dá pra pensar em outra coisa agora, tá? Deixa eu dar mais updates. ITUB tá rompendo a linha de tendência. Eu adoro esse tipo de operação, vocês sabem disso, né? Só que não tem onde colocar o stop, então não tem o que fazer. É torcer para falhar, descer, deixar stop e na hora que subir de novo a gente compra, tá? BBDC também tá chegando perto da linha de tendência, também não tem stop, então torcer para falhar, deixar stop para a gente eventualmente comprar. Mesma coisa acontece com o BBAS, tá? André quer entrar de qualquer jeito. Beleza, você pode entrar, mas aí você vai ter que pensar no stop de gerenciamento de risco, tá? Você compra, bota stop, sei lá, 25 e 29, e aí vamos torcer para isso aí ganhar muita força e não ter teste de fundo e tal. Não é o mais provável, tá? Mas se você gosta, tá, da operação de compra, é essa nos bancos. É o único setor que dá para olhar e falar assim, tem alguma coisa legal aí, tá? Vamos lá. Quem tentou ontem com CSNA, ela bateu no 801, tá? Então, parabéns, tá? Saímos no 0 a 0, né? Pô, nem parabéns, tava legal pra caramba a operação, né? Que pena, é melhor do que... não teve ganho nenhum, né? Então, que pena, tá? Em compensação, aliás, e SUSB, putz, cara, me resolveu um problema muito legal, cara, porque eu tava sem dormir pensando se a gente ia sair ou não. SUSB3, vamos lá. Se a gente ia sair ou não, vamos lá, minha filha. De SUSB hoje, né? Ela solta balanço daqui a pouco e ela bateu no stop gain, tá? Então parabéns para você que fez a operação, a gente já saiu. Se o balanço for muito bom, ela amanhecer a R$55, a gente vai querer, vai infartar amanhã, né? Mas pelo menos a gente vai dormir mais tranquilo, tá? Fechado? Espera aí que eu vou fechar minha porta aqui. Esse tarde é home office, né? É todo mundo em home office. É um barulheira danada. Bom, e claro, pessoal, a gente não quer mais vender Magazine Luiza, né? Aquela história, ela já fechou acima do nosso ponto de venda. Então, não nos interessa mais. Pelo jeito, a gente não vai fazer a operação day trade hoje, tá? Porque o mercado abriu e desmanchou, né? Aí quando ele voltou na média, a gente começou a se preparar para vender, ele reverte, volta a subir tudo que ele tinha caído, sem também dar nenhum sinal de reversão, e continua sem dar sinal de reversão, né? Então não tem muito o que fazer, a não ser esperar. Quem sabe, eu vou torcer para que vocês tenham, tá, comprado os bancos, mesmo sem stop. Ah, comprei, André, botei um stop de gerenciamento de risco e vamos lá. Perfeito. Torço aí para dar certo a operação. Que virada, hein? Que virada. Bonito demais. Balanço de SUSB depois do fechamento do pregão. Não sei exatamente, deve ser depois das 6, né? Bom, sobre Magazine Luiza a gente já desistiu da operação, tá? Então, nem importa tanto que era, né? Mas era day trade, né? Era um gráfico de 5 minutos. É, pelo menos a tentativa era começar com day trade. Se fluísse, a gente poderia até, dependendo de como fechar e tal, mas não era a ideia, era só day trade mesmo, tá? Será que... Eu não vi o tweet... Cara, uma das coisas que eu fiz nessa quarentena foi apagar meu Twitter, apagar do meu celular, tirar do meu celular. Não apagar, eu continuo tendo Twitter lá, né? Porque, nossa, que troço que tava me fazendo mal e tal, muita briga e tal. Não vi se o Trump tweetou, né? Mas se ele falou de alguma coisa da vacina, com certeza pode ter impactado o mercado americano e o nosso também, tá? Eu não sei vocês, não, mas é muita briga lá no Twitter, né? Nossa Senhora. Não tem como você tá no meio, você tem que escolher um lado, entendeu? A saída de SUSB3, eu acho que é 48, era 48,90, né? A gente tinha alterado 48,90, tá? O stop e aumentado a saída final. Só que aí eu fiz isso, mandei e tal. Depois eu percebi que hoje ela soltava balanço, né? Aí, poxa vida, né? Putz, vai soltar balanço. Oh my God. É sempre preocupante, né? Então, achei melhor ter saído da operação, né? 17,4% de ganho, tá? Não podemos reclamar. Comprado com o mercado caindo, né? Na ação certa, tá ótimo. Vamos lá. Ó, o mesmo sinal, né? Que era esse aqui, que a gente chamou de martelo, né? Que mostra que está esticado demais, que pode voltar, pelo menos nas médias. Acabou ultrapassando as médias, subindo muito mais do que a gente imaginou, né? A gente tem aqui em cima, né? Esse sinal a gente chama de estrela cadente. E se você está comprado, é interessante você colocar um stop um pouco abaixo da mínima desse candle. Por quê? por mais que tenha isso aqui como suporte agora, eu estou vendo, de repente você botar o stop abaixo dos 77 mil pontos, porque aí vai ter rompido a média de 72. Quando você tem um candle como esse, depois de uma forte subida, é mais provável que o mercado volte para testar o fundo anterior, tá? Então, se você está comprado, todo o cuidado do mundo, tá? Bom, quem não está nem comprado nem vendido, a gente tem que prestar algumas atenções, tá? Primeiro, os bancos romperam linha de tendência, tá? Eu prefiro que eles voltem até... Vou chutar, tá? Pega Fibonacci, faz a retração e joga entre 50% e 61,8% da onda, tá? Por exemplo, 21 e 15, para fazer onda 3 para cima. Porém, se o mercado não cair mais e criar um ponto de suporte, a gente pode pegar a subida de mercado aqui. Aí é uma questão de observar o que vai acontecer, tá bom? E quem sabe, enfim, oh my God, né? Será que teremos uma oportunidade de fazer uma operação day trade ou não? Oh meu Deus, não sei. Mas vamos lá, quem sabe, né? André, esse negócio de vender ação na baixa e remanejar carteira, isso é coisa de operação a longo prazo, cara, né? No curto prazo é o seguinte, eu estou vendido em tudo que está em tendência de baixa, eu espero estar vendido no que está em tendência de baixa e comprado no que está em tendência de alta, né? Eu acho que são coisas diferentes. E o que é mais importante, saiba você, que não tem melhor ou pior, esse estilo ou aquele estilo, é o que vai mais se adaptar a você. Tá? Mas, de fato, cara, eu não sou entendedor de longo prazo. Eu sou até curioso, né? Mas não sou eu a pessoa, acho que, mais indicada para te falar como é que você vai interagir com a carteira de longo prazo, porque não é esse meu métier. Se for curto prazo, cara, é vender o que está em tendência de baixa ou ficar de fora, comprar o que está em tendência de alta ou ficar de fora, tá? Gilberto, aí assim, eu não sei, em ITUB, em BBAS, em BBDC, eu preferi ficar de fora, tá? Mas se tivesse entrado, porque tipo assim, porra, é imperdível, vai bombar e tal, não sei o que, eu teria colocado meu stop de gerenciamento de risco, aí tanto faz o lugar, é o lugar que você achou mais interessante, tá? Ah, eu vou voltar, eu volto a gostar de Magazine Luiza vendido. Não sei o que que é, mas eu estou, acho que, apaixonado por ela. Na venda, tá? Tá? E aí, ó, da mesma forma que você, tá? O meu stop é de gerenciamento de risco, tá? Eu não vou colocar o stop aqui em cima do 55, eu vou colocar meu stop no mesmo lugar que estava, era, sei lá, Eu vou colocar aqui a 81, tá? Vou abaixar minha saída parcial um pouco para... Eu não me lembro quanto que estava, sei lá, 81. E a saída final a, sei lá, 70. E aí tá aí. Se o mercado subir a partir de agora, tomara que eu não venda, né? E se ele cair, tomara que eu venda, tá? É isso aí, Eduardo. O fato de ter chegado perto de um suporte não me comove. Cara, o que me comove é o rompimento, é disso que eu gosto, tá? Então, eu não vou comprar Magazine Luiza porque ela chegou perto de uma linha de tendência de alta, tá? Eu tô vendo a linha de tendência de alta, ela tá traçada aí, ok, é legal, baita força, já veio aqui várias vezes e ganha força aqui. Mas esse tipo de operação não me interessa, tá? E não sei te dizer se mais vezes faz esse movimento ou aquele, não sei te dizer. Eu sei que o movimento mais forte acontece quando rompe, porque você muda o mindset, algo que só subia começa a cair. E aí, cada momento que cai, mais e mais pessoas vão identificando e tentando zerar a operação tende a fluir mais rápido, né? Então, é essa a ideia, tá? Agora... Uma coisa que eu gosto de falar sempre porque eu acho importante, né? Tem gente que vai falar, meu, mas o legal é comprar quando tá perto dessas linhas de tendência, perto do suporte e tudo mais e tal, não sei o que. Também dá certo, com bom gerenciamento, enfim, tá? Só que o movimento é mais lento, o movimento é mais complexo e, portanto, eu não gosto de aproveitar. Pois é, essa aba dados Covid, você sabe que está aqui... Eu não tive tempo de estudar ainda, tá? Eu sei que tem um Brasil casos acumulado, Brasil casos por dia, tem um monte de coisa aqui, mas eu não... Enfim, depois eu tenho que dar uma atualizada aqui e uma estudada, né? Mas tem essa aba aqui. Cara, esse gráfico da Neológica tá sempre à frente aí do tempo, né? É muito legal. Estão sempre trabalhando. Essa empresa, né, quer dizer, eu conheço há muito tempo, cara, assim, desde que eu comecei no mercado, eu tradei com um ou outro gráfico, né, mas depois que eu fui para o Profit, realmente é diferente, né, é um negócio excepcional. E eu me lembro de como demorou para eles começarem a rotear, né? Essa história de você mandar ordem pelo gráfico não tinha no Profit, né? E eu lembro que eu reclamava, pô, precisa ter de falar, cara, só a hora que tiver bom, ainda não tá bom, ainda não funciona direito e tal, não sei o que, né? E hoje, né, cara, não dá nem pra gente imaginar, né, como é que seria a vida do cara que opera Scalper, por exemplo. Ontem uma das entrevistas que eu fiz pro Gamecast, o cara tinha mandado naquele dia 630 ordens pro mercado, tá? Como é que você vai fazer isso pelo home broker, cara? Né? Como é que você vai mandar 630 ordens pelo home broker, né? Tem que ser por um gráfico como esse, né? Ou por uma plataforma que te permita fazer isso, né? Mas um dia você já teve que fazer, se você quisesse mandar stand order, você tinha que fazer pelo home broker, né? Bom, sempre teve uma plataforma que deu uma ou outra facilidade, né? Mas era cara, era complexa. Hoje você paga R$19 para ter isso, né? R$9, acho eu. Ah, cara, todos nós estamos vendidos nesse gráfico de Covid, né? Todos nós queremos ver isso aí chegando a zero, né? Vai ser tão diferente tudo, né? A hora que tudo isso acabar, né? Eu não vejo a hora de chegar logo esse momento pra gente já ir se adaptando, né? positivo. Positivo operante. Positivo. O que que tem positivo? Positivo tá bem negativo, né? Não, André, tá subindo no dia. Eu sei, eu tô falando do movimento, né? Você sabe que quem perguntou de positivo, consultor benefícios, né? A melhor operação swing trade que eu já fiz na minha vida, como analista, né? Ou seja, a melhor operação swing trade que eu já indiquei na minha vida foi em positivo, né? A gente comprou uma operação de swing trade em positivo nesse dia aqui, ó. O alvo era 4,14, né? Se eu não me engano, 4,14. No mesmo dia ela deu entrada e saída final. Foi um day trade, que é a operação de swing trade mais rápida que a gente já fez na vida, né? Mas desde que ela chegou... E aí a gente saiu, entrou de novo, eu sei que, enfim... Acabou a operação agora, né? Ela começou a cair, então a tendência dela é de baixa. O que ela está fazendo é uma vinda até a média móvel como correção, né? Então não dá, eu não pensaria em compra no ativo. Também não em venda, ela já está bem esticada para baixo, né? Essa aqui eu ficaria de fora, tá? Não, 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 não. O Eduardo, o que eu tô falando aqui, cara, é, talvez até me expliquei mal. Foi a operação mais rápida da história, né? É, foram duas, uma numa semana e outra na outra, né? Essa subida de positivo, se não me engano, foi uma delas. E Elbor, a gente comprou Elbor e no mesmo dia, aqui ó, a gente pegou esse rompimento e no mesmo dia ele subiu que nem... Uma bicha louca e um bicho louco. Quando eu ouvi, eu falei, cara, não é possível que vai dar saída final em Elbor. Hoje, é tipo, era 4,45, deu. Entrou em leilão, saiu do leilão com saída final em Elbor, assim, inacreditável, tá? E continua uma briga impressionante com Neo Energia. É, nos 15,00, né? Quem tá vendido, que nem eu, tem que torcer lá pra... Pra ficar abaixo dos 15, né? Ah, de Elbor, 1,70 a 2,15. Eu não me lembro os valores de Elbor, não. Eu sei que foi bom. Lembrei agora dessas duas operações. Deu até vontade de chorar, de tanta emoção que a gente sente de ver um troço bonito desse, né? Agora os amantes de Fibonacci já traçaram as suas devidas retrações, né? Deixa eu salvar isso aqui entre 50 e 61, porque aqui a única coisa que eu tenho dificuldade é nível. Cadê 50 aqui? Como é que eu... visualização, níveis. 50, deixa eu ver se eu coloco 50, incluir. Aplicar. Mas aí eu tenho certeza absoluta que eu vou fechar e vou ter que fazer de novo. Como é que faz para aplicar? Tá, ok. Como é que faz para ficar salvo esse troço aqui? Será que é em ferramentas, configurações, indicadores? Pô, agora eu não lembro como é que faz para ficar salvo aqui, porque aí eu vou traçar no outro gráfico, aí já vou ter que colocar os 50 e 61. Se alguém souber, por favor, me ajuda aí, que eu tô desesperado aqui. Não sei como resolver isso. Definir como padrão. Cara, putz, olha que botão mais bonito aqui, ó. Já cliquei 42 vezes aqui, ó. Agora vai. Pronto. Legal. Aí o cara fez isso no índice. O cara que quer comprar o índice, o cara que gosta de Fibonacci já fez isso em BBAS, já comprou provavelmente com stop um pouco aqui abaixo, né? ITUB, mesma coisa. O cara já foi lá, deu uma fibada, como diria Marcelo Haral Coutinho, né? Esse é só pros velhos. E tem muita gente que gosta de já comprar o preço ainda caindo, chegando nesse ponto de suporte, tá? Eu gosto sempre do pivô do gráfico de 1 minuto. Então, eu vou esperar, tá? Agora, eu só não vou esperar para cancelar minha venda de SUSB, de Magazine Luiza, porque ao invés dela cair, ela tá subindo, tá? Então, já ultrapassou o ponto que seria o ponto de stop. Então, gente, isso não é comum, né? Mas eu fico feliz quando acontece, porque significa que a gente está com foco em ganhar dinheiro e não em operar que nem uns doidos, né? Eu não achei day trade hoje, tá? Talvez porque a gente está bem posicionado e bem posicionado no swing, a gente no começo do dia ficou muito focado nisso, né? Mas eu nem acredito nisso, eu acho que foi o seguinte, né? O mercado... Quando caiu, foi muito perto da abertura do Dow Jones, é um horário que eu não gosto de operar. E subiu que subiu sem dar um recado, né? A gente só sabia que o mercado estava esticado e ficou um martelo nesse momento aqui. Só isso, né? E daí ele foi subindo um pouquinho, quando a gente viu já estava esticado para cima, não dava para comprar mais nada, tá? Então hoje vamos passar em branco, né? Não teve o que fazer nas operações day trade, tá? Agora... Eu preciso deixar um recado aqui para quem está vendido no mercado, tá? Se daqui a pouco esse mercado reverter tendência de 5 minutos para alta, ou seja, romper o topo do dia e fosse embora para cima, tá? É que você vai ver o valor daquelas proteções que a gente comprou, que é a BOVA F77, tá? Porque muito provavelmente, né, esses ativos que estão caindo 3, 4% vão fechar com 3, 4 de alta, tá? Mas a BOVA também vai fechar com uma boa alta, né? E aí a proteção começa a fazer um pouco mais de sentido, tá? Juro pra você que eu não quero que isso aconteça. Acho eu, tá, que pro swing trade o melhor acontecer é Fibonacci não funcionar dessa vez e o mercado romper o fundo e descer, tá? Mas é que Fibonacci é fogo, ele não costuma falhar muitas vezes, tá? Então... Mas vamos torcer para dessa vez falhar. Bom, enfim, se tivermos alguma modificação, na parte da tarde a gente vai falando para vocês, via app, via Telegram e tal, tá? E uma boa tarde aí. Uma boa tarde a todos. Amanhã às 10 a gente tá aqui de volta. Até mais.